Eu tava aqui com a outra. Mais um vídeo, galera. Eu tô começando aqui com o Snipe. Meu time tá 0-0 ainda. Entendi essa não. Aí tem uma ali, ó. Bora tentar ganhar, né, galera? Na cabeça. Matei dois. Nossa. Matei três já, galera. Eu acho que os três fui eu. Bota tá ajudando meu time, né, galera? Porque o negócio tá bom, não. Bora junto. Bora. Já matei três, eu acho. Matei três, eu acho. De onde que tá vindo? Eu tinha nunca mais. O outro me morreu. Matou ele. Nossa, velho. Quando eu mirei nele, ele matou. De cabeça. Não, não tem essa aqui não. Tem um aqui no spawn deles. A marca aqui, ó. Quando eu entrei no azul, galera, no azul não tinha nenhum, cara. Só tinha eu contra dois. Isso, nossa, deu um tiro nele, não morreu. Bora logo, mirar bastante, galera. Olhar nos altos, bora tentar fazer parkour aqui, consegui não, véi, me recebi com tiro, pegou por trás. Aff. Deixa eu ver. Véi, não dá pra jogar muito aqui, bom. Os caras miram na cabeça, que eu tô com arma de longe. E eu quero rushar. Porque a gente tá atacando, os vermelhos tá atacando também não, né?
Eu não conheço esse mapa também não conheço. Nossa. Bora ver. Na cabeça. Cabeça. Nossa, matei dois e morri. Vou roxar mesmo. Bora ver. Bora. O negócio é sorte, galera. Chega dois pelas costas. É porque eu não isso. Bora ver. Bora vir com esse cara aqui. Ah, isso que é ruim, galera. Eles atrapalham matar. Cara, desculpa por essa música, galera. Que os vizinhos daqui. Foda. Oi. Bom, galera, dei uma pausada aqui. Dei uma pausa aqui. Rapidão aqui, uma pausa. Pausa em mim. Eita. Eu mato e morro, galera. Ah, fiquei de novo de kills, galera. Valeu a pena, galera. Bom, mais uma partida só pra ver, ó. Papum. Bom, pessoal, tá aqui, galera. Pra ver se abaixa o barulho, né? Mas, galera, amanhã... Não. Juntar esses aqui. Comecei a morrer, né? Vem! Tá muito ruim esse time.
Peguei a arma, velho, e morri. Esses caras estão muito arma boa. Ah, velho, deixa eu tentar pegar uma arma melhor que essa. Matei um, pelo menos. Esse cara tá muito bom, galera. Não tem como competir com eles. Não tem como. A ver. Vem, deixa eu pegar porque eu estou ganhando. Uau. Bora. Ah, falta 16 ainda. 17. Tem cá. Eu tenho. Por que os caras estão mirando em mim, velho? Ah, mas esses caras, velho. A roupa deles. Falta 20 ainda, galera. Ah, véi. Véi, esse cara é muito bom, véi. Impossível de ganhar deles.
Ele chega por trás e mata todo mundo. Se chegar por trás, eu vou morrer. Porque minha arma. Fiquei em segundo lugar. Aff. Deixa eu ver isso aqui. Aff. Deixa aqui. Deixa conjunto. Emoji grátis. Armas. Os caras estão com a... Deixa eu ver se eu encontro a arma que os caras estavam. 12 ou não era? Não, eu tenho que continuar com a mesma arma. Vamos fechar, vou na última partida, galera. A saideira. Bora saideira, galera. A última partida. Esse jogo aqui é impossível ganhar. Esse daqui é o gol que tá jogando. Gesto matou, ele matou. Ele disse não, um matou o outro. Morreu os dois. Esse arma é forte. Nossa, deu um tiro na cabeça dele. A dois não vale, né, galera? O cara matou na faca, velho. Tenta matar na faca, galera. Vou ficar escondido. Deixa eu matar esse negócio. Tá. Na pazinha é top. Mata na onde? Agora eu tento fazer gracinha, galera. Deixa eu matar agora esse cara. Morreu os dois. Vou jogar igual.
Se for assim, cara, toda hora eu vou morrer, toda hora eu vou morrer. Ah, só eu que consigo matar com essa palinha. Matei na pá. A faca é mais fácil de matar, né? Só recarregar aqui. Gastou 1 milhão os caras, viu? Isso. Bora ver. Ai, ai, curte, viu, galera, esse vídeo. Não dá, galera. Chega por trás. Gente, um aqui, se eu ficar aqui, ó. Um vai chegar por ali. Outro vai chegar ali. Quanto um cantinho que dá pra ficar sozinho? Saber quantas pessoas eu vou matar. Vou matar as ideias. Ah, velho. Injusto, velho. Bora pegar a pazinha. Pegar. Vou tentar matar mais outro capa. Ah, velho, quando eu vou carregar a minha rapa, mata o outro, vai, mata. É foda isso. Ah, velho. Como que isso serve pra faca? Faca mais veloz, né? A gente aqui perto. Dois. Eu só queria mirar com ela. Com aquela arma, eu só queria matar um pouco.
matou, velho. Fiquei meia hora atirando nele e me matou. Nem consegui me matar ainda. Eu... O cara matou ele, rapaz. O cara foi matou ele. Deixa eu ver. Já são 25 kills, galera. 25. Tá vindo isso? 25 kills. Morri 28. O que mais morri? Aí, galera. Falou. Aí, galera. Falou. E tchau. Deixa o like. E se inscreve no canal. E ativa as notificações.